Fala, meu povo! Seja muito bem-vindo mais uma vez. O Senhor Jesus abençoe a vida de cada um de vocês. Pessoal, hoje eu vou estar mostrando para vocês aqui, ó, como faz uma massinha aqui para pescaria de lambari, beleza? Acompanha aí comigo. Tá aqui, ó. Um pão, tá? Vamos dormindo aqui, galera, ó. Vou colocar dois pães aqui, ó. Tá vendo? Uma pescaria de lambari rende muito, tá, galera? Não gasta muito muita massa. Água quente, tá? Entre água um pouco aqui, ó. Jogando água aos poucos. Duas colheres de açúcar. Colheres de sopa e um copo de farinha de trigo, ó. Beleza? E vamos mexer bem aqui, galera. A água quente ela derrete mais o pão aí, ó, com maior facilidade. Deixa a massa bem grudenta aqui, ó, que ela vai agarrar no anzol, vai no sol também, tá? Beleza? Aí, ó. Vendo? Vai mexendo. Se precisar de acrescentar mais um pouco de farinha de trigo, tá? A gente já coloca mais um pouco de trigo aí. Caso eu queira. Mais um meio copo de farinha de trigo, ó. Vai aqui, ó. Funciona muito. Aí, ó. Tá vendo? Chega aqui, gente, ó. Coloca uma massinha lá. Um pouquinho no anzol. Né? Não tá usando um anzolzinho de mosquito. Vai ficar top. Esse ficou top, tá vendo? Vamos pegar bem um pedacinho bem pequenininho, ó, colocar no anzol, tá? Vendo? Ela fica, ó. E aí, rapidinho, fisga.